Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma sessão do Poetoterapia. Eu sou o Lázaro Ramon e você está começando agora uma linda jornada de crescimento da sua autoestima, foco, determinação e autoconfiança. Quando nós enfrentamos problemas com a nossa autoestima, no geral carregamos essas construções desde a nossa infância, às vezes até de forma inconsciente. Esse áudio vai atuar em todas essas dimensões da vida, mas fique tranquilo que esse é um processo seguro e você não precisará reviver nenhum trauma da infância, nenhuma situação difícil. Você já vai perceber os resultados logo no primeiro dia, mas para efeitos mais profundos e duradouros, recomendo ouvir por 5 dias seguidos ao adormecer. Antes de começar, como sempre, eu te faço 3 pedidos. Primeiro, deixa aqui o seu like que fortalece o nosso trabalho e me ajuda a continuar trazendo vídeos para você. Segundo, clique no botão inscreva-se aqui embaixo se você é novo por aqui. E terceiro, comente aqui embaixo com bastante intenção. Eu sou a força e a coragem. Assim você começa a sua prática de forma poderosa e ainda retribui a energia que eu dedico a você com essa meditação. Agora, um grande abraço no seu coração e vamos começar. Agora, acomode-se da maneira mais confortável que puder nesse momento. Permita que o seu corpo encontre o seu lugar. Como se repousasse no colo gentil e acolhedor da própria vida. Feche os olhos suavemente. Inspire longa e profundamente. Ao expirar, comece a soltar as amarras invisíveis que te ligam ao mundo exterior. Deixe que os pensamentos venham e passem, como nuvens que cruzam o céu sereno. Mova sua atenção para os seus pés. Sinta-os plenamente. Envie uma onda de energia amorosa, como um abraço silencioso que acolhe cada célula, cada osso, cada músculo. Agradeça aos seus pés por te sustentarem ao longo da jornada da sua vida. Suba então pelas pernas, panturrilhas, joelhos e coxas. E envolva essas regiões com uma luz cálida e tranquilizadora. Se houver qualquer desconforto, tensão ou insatisfação com alguma parte do seu corpo, saiba que você pode, nesse instante, escolher a aceitação amorosa, mesmo que deseje transformá-lo. Pode acolher tudo o que você é agora. Transformação verdadeira nasce do acolhimento, nunca da rejeição. Continue subindo pela pelve, quadris, lombar, envolvendo com energia e cuidado um bálsamo que suaviza. A cada expiração você se torna mais receptivo à cura e à harmonia. Passe pelo abdômen. Imagine suas mãos repousando ali com ternura, internamente.
como mãos espirituais curativas que vão acalmando seus órgãos internos. Então acolha seu peito, pulmões e seu coração. Coloque as mãos sobre o coração e sinta-o pulsar. Imagine o fluxo de gratidão fluindo de você para seu coração, através de suas mãos e do coração para todo o corpo, agradecendo ao corpo que te sustenta e te permite viver. Permita que todo o peso simbólico ou físico se dissolva. Agora sinta seu pescoço, o rosto e a cabeça. Acolha cada expressão, cada marca, cada traço da história vivida. E assim, com o corpo inteiro banhado em energia amorosa, se prepare para aprofundar-se cada vez mais nessa jornada de descoberta e transformação. Agora que seu corpo está acolhido e nutrido por essa energia de amor que flui livremente, você pode começar a explorar algo ainda mais profundo. A forma como você aprendeu a se ver. Autoestima, autoconfiança, segurança interior. Todas essas são qualidades construídas ao longo do tempo. E muitas vezes, sem perceber, carregamos vozes, olhares e experiências da infância que moldaram camada por camada a imagem que formamos sobre nós mesmos. Imagens que por vezes não nascem do amor, mas da comparação, da crítica, da ausência. Imagine agora que à sua frente se abre uma porta leve, silenciosa, que te conduz a um espaço chamado Sala dos Espelhos do Tempo. Entre tranquilamente. Este é um lugar seguro e também sagrado. À sua frente, existem diversos espelhos que se alinham pelas paredes. Cada um deles começa a projetar imagens suas. Ao olhar em cada um deles, você se vê em diferentes fases da sua vida. Você poderá ver suas versões recém-nascido, com 3 ou 5 anos, com 8 anos, 12 anos, 17 anos. Talvez você veja versões do passado e também do futuro. Talvez você se veja bem jovem e bem velhinho. Talvez muitas dessas versões tenham se sentido pequenas e insuficientes, invisíveis nesse mundo, ou carregadas de vergonha, de dúvida ou medo. Vamos encarar isso de frente, sem julgamentos, sem precisar corrigir nada. É hora de olhar para a sua vida com mais amor. Olhar para si mesmo como um amigo que quer realmente o seu bem. Amar é desejar o bem. Observe. Enquanto
Se aproxima de cada reflexo. Olhe nos olhos daquela criança, daquele bebê, daquele adolescente, daquele jovem, daquele adulto e daquele velho. Veja o quanto precisam de apoio, de acolhimento, de validação. Aproxime-se mais. Com o toque da sua imaginação, ofereça a cada uma dessas versões aquilo que não receberam. Você sabe, essa é a sua vida. Diga a si o que ninguém disse. Abrace cada uma delas com o seu olhar através do espelho. Com palavras silenciosas ou apenas com a sua presença. Envie uma onda amorosa de energia pura de amor que atravesse cada espelho e preencha o seu passado. Transfira a força que você consegue hoje, a sabedoria que conseguiu até aqui, a coragem que nasceu da dor. Veja, ainda que você tenha passado por momentos difíceis no passado, você ainda continua aqui. Você ainda continua dia após dia, apesar de tudo. Transfira essa força para cada uma das suas versões. Aos poucos veja se iluminando, se fortalecendo, se realinhando com uma nova percepção de valor. Você tem valor. Não está apenas revendo seu passado. Está recriando a fundação da sua autoimagem. Está curando a sua vida. Integrando e devolvendo dignidade a todas as partes de si. Você é o seu libertador. A sua libertadora. E agora, pode respirar ainda mais lentamente. À medida que respira, sinta-se em um campo de luz, se formando a partir do centro do seu peito, que carrega a vibração da sua autoestima, confiança, foco e determinação. Essa luz é nutrida por tudo que você acaba de ressignificar. Agora, com essa nova inspiração e essa nova luz, tudo começa a se expandir. A luz se transforma em palavras que são como sementes, que carregam o poder de consumar e transformar a sua vida. A cada palavra, essas sementes flutuam em direção aos seus espelhos, penetrando cada um deles, chegando às versões do passado, criança, jovem, adulto, idoso, envolvendo cada uma com novos códigos de segurança, força e amor. E esses decretos dizem: eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade
inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo,
com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado.
Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante
do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo
rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata
e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente.
Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas.
Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou
a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas. Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca. Eu sou a presença amorosa que faltou no meu passado e a força que conduz meu presente com confiança. Todas as minhas versões passadas se libertam agora dos antigos padrões e se alinham com minha essência verdadeira. Eu reconheço minha dignidade inata e a expresso com naturalidade em cada palavra, gesto e ação. Minha história não me define. Eu a ressignifico e uso como alicerce para um futuro de poder e realização. O foco que eu cultivo hoje nasce de um coração fortalecido, seguro, centrado. Minha autoestima floresce de dentro para fora, inabalável diante das opiniões externas. Cada célula do meu corpo reconhece agora o meu valor e vibra em harmonia com a minha autoconfiança. Eu inspiro respeito e admiração porque sou autêntico, íntegro, coerente com os meus valores. Determinação e foco fluem naturalmente diante de mim, orientando cada passo rumo a minhas metas mais elevadas.
Me liberto da necessidade de aprovação. Eu sou suficiente e digno exatamente como eu sou. Cada versão minha do passado agora caminha ao meu lado como aliada e não como sombra. Reconstruo com firmeza a realidade que eu desejo, com clareza de propósito e presença consciente. Sou capaz de enfrentar quaisquer desafios com serenidade, coragem e foco. Minhas palavras e ações são guiadas por um centro íntegro de sabedoria e amor. Eu durmo agora em profunda paz, sabendo que o amanhã me verá mais forte, mais livre e mais confiante do que nunca.